Jesus.
Agradece a qualidade das palmas e a qualidade da plateia. Nós vamos fazer a última peça. Não tomei a iniciativa de anunciar as peças, mas agora eu vou fazer. A primeira que a gente escutou foi em francês, é um Gabriel Fauré, a peça chama Madrigal. A segunda peça que a gente fez, ela é do Milton Nascimento, é o Benki. Benki é um índio da tribo Campa. Depois o Benki, agora a gente fez do Caetano Veloso, Lua Lua. Nós vamos terminar com a peça de um compositor erudito goiano, que é o Fernando Pertino, e é o Moça Goiana. Moça Goiana, chega à janela, Moça Goiana, chega à janela, vem ver o Congo que vai pra guerra, vem ver o Congo. E vai pra guerra. Se vai pra guerra, vai guerrear. Se vai pra guerra, vai guerrear. Se ele não morrer, se não morrer, há de voltar. Se ele não morrer, se não morrer, há de voltar. Foi com boi vira Congo, Maria Longue. Oi, um Congo na batalha. Oi, Maria Longue. Obrigado, a festa continua. Obrigado.